E vamos voltar agora ao vivo ao Palácio do Planalto para acompanhar entrevista do ministro das Cidades, Agnaldo Ribeiro. Então, eu disse que o Minha Casa Minha Vida não trata só da questão dos números, apesar de serem números extremamente expressivos. Nós temos aí geração de mais de 1.400.000 empregos, temos um investimento de 155 bilhões de reais no programa e temos muito mais que isso. Nós temos a mudança de vida das pessoas, nós temos a transformação de lares, nós temos a mobilidade social, pessoas que tinham uma condição social e que hoje têm um direito que eu diria que realmente transforma a vida das pessoas, que é o direito à moradia. Então, acho que é um momento importante que o governo, através desse programa, além de reduzir o déficit habitacional e dar casa a quem mais precisa, também insere e injeta recursos na economia para gerar empregos e para consolidar a economia brasileira. Queria que o senhor falasse das metas e dos recursos que já foram investidos. As metas até 2014. Nós temos, então, 1 milhão de moradias entregues, é o que estamos celebrando hoje. Temos mais 1 milhão de contratos já celebrados, ou seja, mais 1 milhão de moradias para entregarmos. E temos mais 1.400.000 casas a serem contratadas, ou seja, 1.400.000 unidades a serem contratadas, de um total de uma meta de 3.400.000 moradias no Brasil, perfazendo um total de 240 bilhões de reais. É um número bastante expressivo e eu tenho certeza que nós vamos brevemente poder comemorar, quem sabe, já o segundo milhão de moradias entregues. Agora, a presidenta Dilma ressaltou ali a importância da participação dos movimentos sociais nesse processo. Eu queria também que o senhor falasse sobre isso. Olha, os movimentos sociais têm um papel importante na criação do próprio Ministério das Cidades, que nasceu de uma demanda social. E nessa questão da moradia, nós temos uma parceria muito estreita com os movimentos sociais, com as entidades, que possibilitaram que nós pudéssemos avançar em várias políticas, em várias construções de projetos dentro dessas demandas sociais, e nós participamos quase que, eu diria, permanentemente, ou melhor, permanentemente, dessas construções, em aprimorarmos aquilo que precisa ser aprimorado, corrigirmos o que precisa ser corrigido, para ter o programa da melhor forma, ou seja, no seu melhor conceito para o atendimento da própria sociedade, que é o conceito do programa. Agora, ministro, para a gente terminar, são 1 milhão de casas entregues, mas são 1 milhão também de famílias. Eu queria que o senhor falasse quantas pessoas estão sendo beneficiadas. Olha, nós, se formos fazer uma média, nós temos em 1 milhão de casas entregues, 4 milhões de pessoas, né, que serão beneficiadas nessa primeira etapa. E temos mais aí, fazendo essa mesma proporção, mais 1 milhão de casas a serem entregadas, ou seja, que já estão em produção habitacional, estão sendo construídas, beneficiando mais outros 4 milhões de pessoas. Então, realmente, esse programa tem uma abrangência muito grande, porque, além de dar casa, como eu disse, ele também gera empregos. Nós estamos falando de empregos diretos. Se eu for colocar a cadeia produtiva, esse número é muito maior, porque aí nós temos a indústria de material de construções, temos a indústria de cimento, enfim, toda a cadeia produtiva que, sem dúvida nenhuma, é beneficiada. Tanto é que nós tivemos um impacto positivo no PIB brasileiro por esse programa, este ano, de aproximadamente 0,8%. Muito obrigada, ministro. Obrigado.